Hell, our home. Frozen when heaven extinguished the pyre. But one spark is enough to reignite a revolution. The Bone Shaker, our train, travels the rail connecting our two worlds. The last surviving remains of the pyre drives the heart of our engine. The gilded wing will stop at nothing to destroy it. But the champions of hell will defend what's ours. Because if we don't, there will be nothing left to defend. Olá, internet, minhas sombras, almas perdidas que vagam por este canal. Estamos aqui com mais um pouquinho de Monster Train. E é claro, nós vamos perder. Nós vamos perder. Ah, meu caramba. Sinceramente, simbora. Sinceramente, meu amigo. Já não gostei do que eu tô vendo. Já não gostei disso aqui. Esse aqui é mais ou menos. Vamos ver os artefatos. Ó, esse aqui é bom. O campeão, ó. Ah, droguinho diabrado aliado. Ô, merda. Vamos ver o artefato. Ok. Ok, ok, ok. Mano, olha só. Esses dois são interessantes. Mas esse daqui é absurdo. Veja um futuro. Não sei se é bom. Pode aparecer em qualquer andar, pode aparecer em quantos andares você quiser. Oh. Vamos ver. Puxa ela. Puxa isso aqui. Ferrou aí. Vai estar aqui? Não. É, pode ser. Bate aqui. Prontinho. Teve dinheiro. Ah, vou jogar só de boa. Podia ter colocado isso aqui. Nossa, trolei. Ah,
Ah, minha merda de eu usar esses. Pode ser, né? Não. Tchau. Preciso melhorar minhas unidades. Mano, vou pegar esse. Copy múltiplo. Nossa. Ah, que droga. Porra, seria perfeito, mano, pra mim agora isso aqui, tá bom? Pode ser. Vai tudo entrar com a armadura. Droga, não ignora. Tá bom, já que você aqui em cima. E toda é boa. Ah, que bosta. Mas tá bom, vamos lá, pelo menos eu curei aqui. 15-2. O que isso aqui faz? Só remove do meu deck, tá bom. Posso deixar ela aí. Droga, não mata tudo, que bosta. Tá bom, não vou nem morrer. E é isso aí. Não. Ok. Isso aqui é interessante dele. Duplicar qualquer carta. Tem alguma carta que eu queira duplicar? Tem.
Você vê a barraca antes de notar o alado se escondendo do lado. Você se prepara para uma luta. Tenha piedade, por favor, não sou uma ameaça. Fui deixado aqui pelo meu suposto povo. Um bando de traidores. Eles nem me deram algo para eu me defender. Que ultraje! Pelo visto, não está mais tão claro quem é aliado de quem, né? Talvez você, Invernal, possa demonstrar mais generosidade do que nossos amigos lá em cima. Lá de cima. Prometo devolver em estado impecável. Você deixará algo para ajudar o alado? Fazer essa daqui, mano. Obrigado, Infernal. Não esquecerei de sua generosidade de forma alguma. E ao contrário dos meus compatriotas plumados, eu mantenho minhas promessas. Beleza. Quero bem. Partiu. Ok. Não tem como eu destruir isso aqui. O que eu posso fazer agora é botar esse cara aqui, mano. Eu não vou botar minha consci aqui pra apanhar agora. Fora que são 14 cartas, velho. Até eu recuperar ela vai demorar, tá? Tá, se explode, vamos botar esses dois aqui. E é isso. Então, agora que vem um problema. Eu queria botar minha consciência na frente dele. Mas não vou conseguir fazer isso. Ok, isso aqui é um problema. Ok, quase que eu consegui. Na real, eu fiz o suficiente. Quando ele der 5, esse daqui vai matar com um golpe só, tá bom. Isso aí. Ok, morreu. Esse daqui eu posso matar com esse daqui. Não preciso nem perder tempo. Não dá pra eu botar ela de novo. Ou merda. Não tem lugar pra ela, mano. Ferrou. Tá, que se explode. O jogo me trollando ao vivo e a cores, meu amigo. Não tem nem como eu matar esse aqui, nem se eu quisesse. E agora?
Vou ter que deixar ele subir, mano. É o jeito. Não tem nem como eu matar isso aqui. Interessante. Três. Não, quatro. Ok. Tô olhando o lugar errado, mano. Tô doido. Com toda certeza. Me fez falta nessa. Beleza, mano, agora eu posso ir nas unidades, eu posso ir nas magias, eu vou nas unidades, obviamente. Espinho. Mano, não, eu não tô indo com build de regenerar agora. Por mais que eu goste de usar ela, eu não tô com build de regenerar, então não vale a pena. Ok, vamos ver aqui o que, que eu posso fazer. Eu posso botar isso aqui pra dar mais golpe ainda. Ou eu posso simplesmente botar vida nelas. O que ajudaria bastante. Botar nessa daqui que não tem nada ainda. Pronto. Vou botar golpe múltiplo aqui no meu trilhador, só de olho. Trilhador. Isso daqui é a fúria, né? É. Vou botar nesses daqui, mano. De fúria, deixa lá. É porque o de fúria é complicado de usar, porque a fúria acaba por turno. Vai ser esse daqui mesmo. Podia aumentar pra compre 2, só de zoeira. Restaura toda a vida quando subir. Ah, não se preocupe, eles não vão subir não. Concia. Trilhador. Ah, droga. Ah não, ele vai morrer. Ah, tá bom. Perfeito. Muito obrigado. Não tem como botar um desses. Eu devia ter colocado um de 3 aqui. Na real, só meu trilhador que tá 3, né? Ops, aqui. Ah, que besteira. Curar.
e jogar essa merda aqui. O resto, todos os meus feitiços são fracos, mano. Eu tenho que começar a aumentar o dano dos meus feitiços agora. Subiu. Nossa. Que babaca. Só por causa disso. Toma. Ah, droga. Acabou? Acabou. Isso porque eu não queria os endiabrados, né? Bichinhos são fortes, mano. Pode ser, coleta. Se eu tivesse isso antes, mano, seria muito bom. Não, não. Nenhum deles. Nenhum deles. Você avista uma barraca familiar. O alado dentro dela parece estar feliz com sua chegada. Infernal! Estou surpreso em revê-lo tão rápido, mas sou um alado de minha palavra que estará em perfeitas condições. Até tomei a iniciativa de fazer umas melhorias para você. Considere como início das reparações pelo nosso extenso histórico de desavenças. Se bem que, será que eu poderia ficar com isso por mais um tempinho? Dar aquele toque alado, sabe? Você retomará sua doação agora ou mais tarde? Ah, vejamos. Porra, ele tá com consumir, velho. Eu não gostei. Não gostei. Não desapontar, hein? É, não. Mas ela já consumia, né? Já tinha se consumido, que bosta. Nem pensei nisso quando eu fiz a parada. Ok, vamos ver minhas unidades, como é que elas estão. 2, 2, 1, 1. Ok, eu preciso... Ainda preciso dar um upgrade de leve aqui em duas delas. Mas por agora eu posso fazer isso aqui por causa do Vortex. Vamos lá. Mano. Vou tirar as curas. Não tô trabalhando com regeneração em tanto necessário. É 2x mais 10 de dano, não vale a pena, então eu devia ter me livrado dela também. 12 de dano, pode ser, meteoro. Pelo menos o meteoro eu escolho pra onde que vai. Vou botar isso aqui pra diminuir o preço, então... GG. Refrear. Nossa, podia botar naquela, né? Isso ficaria legal. Mano, foi a coisa mais retardada que eu tinha pra botar refrear, mano. Que foi isso? Se eu pudesse... Não, o custo já é zero. Caralho, mano, que merda. Nossa. Ok. Armadura 15, implacável, furtividade,
Mano, o problema é a furtividade deles. 550 de vida. É, isso aqui é boss, então não tem problema. Mas esse daqui. É só dor de vida, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ativar. Partiu. Não vou conseguir bater nenhum, então. Manda eles pra cá. Só manda. Ok. Quê? Eu jurava que eu tinha ma... Nossa, eu esqueci que eu cancelei. Ah, droga. Podia ter pego o dinheiro ali em cima. Perdi a grana. Que bosta. Que bosta. E... Bem. Mano. É absurdo isso aí que eu peguei. Ok. Acabou. Vou jogar essa merda aqui. Sai disso o jogo já. Né? 180, mas por que 180? Por causa desses dois aqui. Não tem como eu chegar neles. Furtividade, mano, que bosta. 310, ok. Isso daí agora dá pra eu matar, eu acho. Pronto. Ah, joga. É, ele subiu um andar, que merda. Não queria que ele subisse. Mas tá bom, vamos lá. Compra mais um a cada turno. Cara, isso aqui é interessante, porque ele é custom 1. Eu simplesmente posso jogar ele lá em cima e... Foda-se. Vambora, pega ele. Não. Você vê a tenda desarrumada, estranhamente. Agora ela é uma surpresa agradável. Dentro dela, o alado aguarda-lhe pacientemente. Olha, antes de tudo, deixa eu dizer que não foi nada fácil. Mas para ser bem sincero, eu sou. Essa aqui é uma das melhores obras que o céu pode oferecer. Então use na hora certa. O Serafim consegue sentir um ataque vindo a círculos de distâncias, mas acredito que você tem uma chance. O que que veio?
Só restaura 5 de vida da pira, que bosta. Não somos tão diferentes, sabe? Somos trilhos da mesma linha. Vamos torcer para pararmos no mesmo lugar. Boa sorte, Infernal. O Serafim vai se arrepender de ter cruzado nosso caminho. Beleza. Magia. Faz isso aqui primeiro. Pode ser que eu consiga fazer algo bom aqui. Remove consumir. Não vale a pena. Teste de poder mágico. Vamos botar no outro meteoro. Vamos tirar o custo dele também. Carga dupla. É só restaurar. Nossa, que lixo aquelas skins então. Beleza, você. Pode ser você também. Ok, isso daqui eu boto em quê? Pera. Isso aqui é em todas as unidades inimigas, então pode ser. Bota um 20 de dano aqui. Não, foda que ele consome, né, mano, tudo. Apesar que eu posso jogar ele com custo zero pra dar 20 de dano. Pode ser, né? Não tinha pensado por esse lado. Vai lá. Só assim consome também logo. Carga dupla. Não, a carga dupla não vale a pena. Ok, então o que, que eu vou tirar agora? Eu vou tirar... Isso que eu vou guardar, mano. Vou tirar esse daqui que eu não dei upgrade nenhum. Vou dar uma olhada aqui, isso daqui pra tirar mais dois. Qual que eu tiro? Qual que eu tiro? Vamos tirar a regeneração. Reluzir eu vou deixar, mano, apesar que não presta muito pra mim agora, vamos tirar isso aqui. Beleza, tá isso. Deixa eu ver o que mais eu posso tirar. Eu deveria ter tirado, viu, essa porra aqui. Tá bom, deixa assim por enquanto. Se eu perceber que isso tá me atrapalhando, eu tiro também mais. Hop múltiplo. Ok, eles batem duas vezes, não, só é assustado. Sério? Ah, esse aqui vai morrer se eu jogar ele aqui. Segura ele então. Isso que eu tenho que jogar pra voltar. Isso daqui eu posso tacar em qualquer um aqui que eu quiser. Pera aí. Vamos garantir que isso aqui vai morrer logo. Pronto. Vamos terminar assim.
Que ainda não vai morrer. Ah, droga, viu meteoro. Bosta. Só vai. Ah, droga, são duas luzes. Ops. Putz, eu podia botar esse bichinho pra cá, né? Nossa, trolei. Nem tinha percebido, eu posso jogar nisso daqui, tá certo. Próxima vez eu vou fazer isso. Se eu lembrar. Apesar que eu devo aumentar as luzes agora, então acho que tá de boa. E é isso aí. Não vai, né? Ninguém perdeu, viu? Fenal. Acho que ela vai subir. Subiu. E aqui ela morre. Nice. Tá, essa build aí tá legal. Tô gostando, mas... Spins e unidades aliadas, né? Ok, vamos pegar isso daqui. Pronto, agora não importa onde eu jogar aquele bichinho. Posso jogar ele onde eu quiser agora. Quinquilharias. Vou pegar um artefato de graça. Vortex. Vamos pra cá pegar as quinquilharias aqui. Porque aqui pelo menos eu escolho qualquer. E nenhuma delas foram boas. Ups. Mano. Nenhum deles são bons. Que merda, velho. Tá, vou botar isso aqui. Olha o jeito. Espero que valha a pena em algum momento.
Cara, eu não tô usando essa porcaria, mano. Sai. Tchau, valeu. Você. O que eu posso tirar do meu deck? Nada. Todas elas são interessantes agora de ter. Olha! Olha! Posso fazer aqui a Ponce. Só que eu acho que eu vou botar aqui, mano, por causa dos 200 de vida. A build que eu tô fazendo já tá retardada o suficiente, eu não preciso dela dando dano também agora. Agora veio tarde, espinhos. Pode ser. Varrer. Isso aqui tem varrido. Isso aqui vai ser problemático. Na real, nem tanto. Pode ser. Cadê? Aparece em cada andar, mano. Isso aqui não. Só não vai ser bom por causa da minha pira, velho. Arrisco ou não, cara? Vamos arriscar. É assim que eu perco sempre. Eu não aprendo a lição. Mas vambora. Ok, vamos ver aqui. Beleza. Nossa. Guerreiro. Um. Ok, calma. Ah, já tá zerado. De qualquer modo eu perdi, droga. Tá bom, vamos jogar esse. Não vou mais. Ferrou. Cura. Prontinho. Se eu jogar ele aqui, ele vai morrer. Vou jogar outro desses aqui. Aqui eu tô com um slot. Mano, se eu jogar isso aqui, ele vai levar a varredura. Esse que é o problema. Eu não posso botar ele aqui. Eu poderia botar ele aqui, eu vou segurar ele por mais um turno. Pronto. Resolvido o problema. Ah, minhas brasas, droga. Que bosta, tô sem brasa, mano. Ups, usei sem querer. Tá, aqui morreu também. Agora eu consigo usar ele. Não tem como eu botar aqui em cima, vou ter que botar aqui embaixo. Tem varredura? Não, né?
Não. Vai passar alguém com varredura agora? Vai, varreta. Ai, caralho, isso aqui vai... Eu não tinha que ter jogado trilha aqui, mano. Eu tinha que ter pensado antes pra eu poder botar essa porcaria de unidade. Isso aqui vai subir de novo, mano. Não tem como eu barrar ele aqui nessa. O problema é a vida, cara, desse bicho. Se ele tivesse mais vida, seria o ideal. Ok, finalmente vai passar um dano de varreta aqui. Tenta ainda, não vai dar. Tá bom, vamos lá. Vai ser o boss agora. Será que o boss morre aqui mesmo? Morre. Acabou. Vai ser aqui mesmo. Ele vai? Não. Tô só de zoeira. Reluz, porrada, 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 cura, só vai. Eu acho que eu fiz alguma coisa, cara, que ele não vai morrer mais. Eu vi o número do lado da vida dele. É, falei. Eu fiz alguma coisa que não devia ter feito. Ah, aumentei o dano dele. No. Que merda. Eu acho que eu entreguei o jogo. Não. Não, eu vou matar ele ainda na pira. Mas... Nossa, que merda. 49 de dano. Tá, esse aqui vai aguentar ainda um... Beleza, deixa rolar. Deixa rolar, deixa rolar, deixa rolar. Quase que eu fiz merda. Ainda bem que eu parei pra olhar, mano. Essa partida foi mais lenta, só que... Ainda bem, ainda bem. Carai, quase que eu faço merda de novo. Mano, é tão fácil, mano, tu jogar fora a partida, cara. O jogo tá indo tão bem, tu dropar o jogo do nada. GG, meu amigo. GG. Beleza, eu tô com grana agora, então vamos pra cá. Pro lado de cá? Pode ser. Vamos, vamos. Pega isso aqui. Pega isso aqui. Vamos botar golpe múltiplo. Tem espinhos também que eu posso botar. Nenhum date, mano. Ah, iniciativa, velho. Que merda. Bota vida nessa porcaria aqui. Pô, só veio porcaria, mano, pra mim. Meu Deus. Que lixo. Unidade recebe um espaço de aprimoramento adicional. Oh, shit. Perfeito. Volta aqui. Ah, merda, viu? Que merda, viu? Mas que merda. E agora? E agora?
Ferrou. Vou botar espinha nesse cara aqui. Botar iniciativa em alguém, mano. Eu não tenho motivo, velho, pra botar iniciativa nas porra do meu bicho, cara. Tá, tem. Vou botar nisso daqui. Pronto. Agora vamos duplicar uma. Acho que eu vou duplicar meu trilhador, mano. Só de zoeira. Ele faz praticamente a mesma coisa, só que é muito mais forte e gasta mais uma luz, é. Tem esse problema. Vamos lá, vamos duplicar o trilhador. Pronto. Já fui no mercado de quinquilharia, já fiz tudo. Simbora. O fim está próximo, o grande traidor vai devorar seus feitiços. É melhor você levar mais dele se deseja ter sucesso. Pois é, simbora. Ele vai consumir meu primeiro feitiço. Consumir, já tá aqui, ó. Consumir, consumir. Para. Então, mano. Desce. Eu tô quase fazendo isso aqui. Mas eu não vou fazer isso não. Golpe múltiplo, atraca 3 vezes a cada turno aqui. Vamos trazer ele pra cá. Agora eu posso atacar isso aqui, mano. Ela já tem consumir naturalmente. Só que eu vou ficar segurando porque eu quero curar essa carta aqui quando eu precisar. Tá bom assim, deixa assim por enquanto. Vai morrer 2 aqui, tá? Minhas unidades vão ficar vivas, isso que importa. Vai. Ah, droga, eu esqueci da lesão. A cura tá aqui na minha mão agora. Eu não vou jogar aquilo ali agora, mano. Vamos continuar aqui. Esse aqui tá quase indo pro saco, mas não vai morrer. Que bosta. Ah! Vai consumir se eu jogar ela agora. Tá bom. O problema é esse cara aqui que vai passar. Ok, vamos ver. Tira isso, tira isso, beleza. Pronto, completei. Agora tá tudo em campo. Acho que eu nem preciso me preocupar mais tanto não.
Nossa, veio 3 agora. Ok, tá de boa. Ah, não tá tão de boa assim não. Calma. Calma. Vou jogar essa daqui pra consumir tudo. E vou curar ele. E agora eu posso bater. Acho que eu vou matar, mano, esse aqui logo. Só pra tirar do caminho. Pronto. Reluz. Perfeito. Eu tô estranho que eu não tô conseguindo matar. E alardou bastante dano. Tchau. Tchau. Tá, eles ali vão ficar bom. Esse daqui vai ficar vivo. Merda. Esse papagaio faz. Eles é que são fortes mesmo. Tá, esses daqui estão fora. Eu preciso me focar aqui. Tá, esses dois também estão fora, então só falta esse daqui. Beleza, então é isso. Deixa eu ver. Vou me livrar desse ferrão aqui. Vai, vai pro saco, ferrão. Mata. Joga isso fora. Reluz. Obrigado. Ok. Vai morrer só um. Meu ferrão ainda não passa. Vou usar vou usar aqui o reluzir. Vamos tacar um meteoro aqui na cabeça desse ou desse. Desse daqui. Agora na desse. Pode ser? Pode. Eu vou. Nossa, sem querer. Eu vou descer esse daqui. E é isso aí. Encerra. Ok. Ele vai descer agora pra porradaria. Tchau. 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 Vou ter que me livrar de um meteoro. Eu vou perder todos, ele vai perder 600 só. Por quê? Eis a questão. Vamos lá, vamos consumir. Foi. Cura. Ok. 755, já subiu pra caralho. 785. Já deu mais um golpe extra. Eu acho que eu não vou conseguir finalizar ele, mano. Ele tá muito forte. Ah, vamos lá, vamos torcendo. Ele vai acabar me matando nisso aqui. Vai ser que eu tô assistindo um episódio de Jojo, mano. Orororororora! Ok, vamos curar esse bicho aqui. Vai dar 340 agora. Vixe, não vou ganhar não. Nem ferrando que eu passo disso. Nossa. 180, droga! Não! Não! Eu acredito!
Que merda. Tentamos. Ah, pena. Mó, foi muito perto. Feitiços de cura conjurado neste andar custam menos um foguito. Que merda. Pior que dessa vez nem foi erro em si, só a build mesmo que eu não consegui montar do jeito que eu queria. Pior que eu tive oportunidade, mano. Se eu tivesse ido no artefato antes, eu podia ter comprado aquele artefato que dá mais um, né, para as unidades antes. E ter usado todos os atributos que eu vi que veio pra mim na loja. Eu vacilei. Aquele vacilo ali é que me custou o jogo, provavelmente. Eu imagino que algum daqueles ali poderia ter me ajudado agora um pouco mais na batalha final e agora. Mas é isso aí. Por hoje é isso, minhas sombras. Vamos ficando por aqui. Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, seja a hora que estiverem assistindo isto. Se gostaram, deixa aquele likezinho maroto. Compartilhem para que possamos disseminar este caos. E até a próxima. Fui. Ah, meus guerreiros chifrudos estavam fortes pra caramba.